Antônio será enjaulado feito um bicho nos próximos capítulos de Terra e Paixão. O fazendeiro será condenado e, inconformado, ele armará uma fuga para se vingar de Aline, Caio e Marino. O vilão ameaçará Silvério e obrigará o advogado a ajudar ele a fugir da prisão. E após a fuga, o bandido planejará uma barbaridade contra Aline e Caio. Ele descobrirá que os gêmeos de Caio nasceram e invadirá o hospital para raptar as crianças e levar consigo para o exterior. Nessa altura, Irene já vai aparecer junto com ele e a bandida aceitará ajudar o vilão. Irene se disfarçará de enfermeira. Ela entrará no hospital e conseguirá sair com os gêmeos, mas eles serão interceptados pela polícia. E durante uma fuga eletrizante, a dupla de vilão selará o seu destino juntos. Meses após ser condenado, o fazendeiro aparecerá armando uma fuga com seu advogado. O homem conseguirá documentos falsos, dinheiro e até mesmo uma moradia no exterior. Ao mesmo tempo, ele armará todos os detalhes com o barão, um bandido da pesada que será contratado para tirar o fazendeiro da prisão. O vilão ficará animadíssimo. Agora sim eu vou sair desse bueiro. E depois? Já preparou tudo para depois que eu sair, Silvério? Perguntará Antônio. Sim, temos o dinheiro, documentos falsos, conta de banco nova e a passagem para o exterior, falará o advogado. O bandido vibrará de alegria. Antônio La Selva vai se reerguer. Primeiro eu fico livre, depois eu me vingo de todos os traidores, dirá ele. Essa será a única forma do fazendeiro escapar da prisão, já que pelas vias legais será impossível, pois Marino juntou provas o suficiente para que seja impossível um juiz inocentá-lo sem deixar claro se tratar de corrupção. E isso será revelado para ele no momento da sua prisão. Esta é a gravação da ligação feita entre o celular do bandido e o seu, um pouco depois que o tiro foi disparado. Encontramos uma série de trocas de mensagens e ligações como essa, entre vocês dois. Combinando tudo, começará Marino. Por isso, Antônio La Selva, o senhor está preso e dessa vez não vai conseguir escapar. Terá anunciado Marino. E vendo que está encrencado, Antônio vai atazanar Silvério, almofar no xilindró e convencerá o advogado a armar um plano para ele fugir do país. E Irene também estará de malas prontas para fugir do país. Sem saída, o fazendeiro obrigará Silvério a chamar o barão, falsificador de documentos, para tirá-lo da prisão. Você tem que providenciar a minha fuga, Silvério. É a sua obrigação. Você ficou rico às minhas custas, dirá o ricaço. O advogado sentirá medo e reagirá. Mas isso eu não posso fazer. Eu burlei a lei muitas vezes para lhe favorecer. Mas uma fuga eu não posso organizar. Seria um crime muito grave. Se descobrem, vai ser o fim da minha carreira, reclamará Silvério. Antônio ficará furioso e chantageará o homem. Ainda tem muita gente de peso que me deve favor. Gente que pode te ajudar a armar essa fuga. Uma gente um tanto perigosa. Aliás, que pode fazer uma visitinha para sua família e para os seus netos. Sabe como é? Silvério ficará angustiado e, na sequência, aparecerá em um bar, prestes a ingerir bebida alcoólica. Mas será contido por Andrade e, acuado, o advogado providenciará tudo para a fuga de Antônio. E Caio também visitará seu pai na prisão e dirá umas verdades para o fazendeiro, antes do bandido fugir. O crápula, ao ver o filho, berrará. Eu não quero falar com esse sujeito. Pode levar esse degenerado embora daqui, gritará Antônio ao ver quem terá chegado à sala de visita da delegacia. Não, senhor, eu não vou. Essa vai ser a nossa última conversa.
e você vai ter que me ouvir. Depois disso, eu espero nunca mais ter que olhar para essa sua cara, dirá Caio. Antônio reagirá feito um bicho enjaulado. Ele ordenará que o filho suma dali. Você é o pior filho que um pai pode ter nessa vida. Agora tá aí, todo feliz por me ver enjaulado, feito uma besta fera, esbravejará o ricaço. Caio não saberá, mas ele estará se preparando para fugir durante a sua transferência. Mesmo sabendo que isso é o certo e que você tem que pagar por tudo que fez, eu nunca vou me sentir feliz vendo o homem que um dia eu chamei de pai numa situação como essa. Discursará Caio, lembrando o que o pai fez por causa de sua ganância sem medida. Tudo que você fez foi correr atrás do vento. Só sobrou o vazio e a solidão, porque ninguém ficou do seu lado. O seu dinheiro não pode comprar a coisa mais importante da vida, o amor das pessoas. Você afastou todo mundo, porque só trouxe destruição. Você foi como um fogo que consome tudo por onde passa. Não adiantou ter tanto poder e dinheiro, porque nada disso fez de você um homem melhor. Após falar tudo e se sentir de alma lavada, Caio ficará emocionado. Mas Antônio só pensará que o filho está humilhando ele e dirá que o filho é uma pessoa medíocre. Acho que esqueci de dizer uma coisa. Trate de aproveitar a sua solidão, os anos que você vai passar dentro de uma cela, para pensar bem em tudo o que você fez. Quem sabe um dia você chegue à conclusão de que nada disso valeu a pena, dirá Caio antes de sair daquele lugar. E Antônio resmungará sozinho. Esse imbecil do Caio não sabe de nada. Até parece que eu vou ficar mofando na prisão. Imbecil, Antônio La Selva, nunca. Em breve eu vou estar livre, livre feito um passarinho, dirá ele para si mesmo. E no dia da transferência, uma grande armadilha será montada. Os bandidos renderão os policiais e levarão Antônio, que sairá contando vantagem. Mais tarde, o bandido se encontrará com Irene e juntos eles dirão que a melhor forma de se vingar é roubar os gêmeos de Caio e Aline. E assim será. No dia que os bebês nascerem, Antônio e Irene invadirão o hospital para sequestrar os bebês. Irene se disfarçará de enfermeira, enquanto Antônio estará no carro do lado de fora. A megera conseguirá sair com as crianças. Mas para azar da dupla de vilão, eles encontrarão Caio e Marino na saída do hospital. Caio conseguirá pegar os seus filhos de volta, enquanto Irene correrá para o carro e berrará: "Vamos, Antônio, a polícia está aqui, corre!" Marino chamará reforço e cercará a estrada. Irene e Antônio sairá em disparada e tentará se desviar do cerco policial, mas acabará caindo em um precipício e o corpo deles não serão encontrados. Mais tarde, veremos Marino avisar para Caio que seria impossível alguém sobreviver àquela queda.